galera, tudo bem? Hoje eu tô aqui, eu fiz só uma base, eu não passei, só fiz a base do rosto, não passei bronzer, não passei nada. E eu tô aqui, vou vir aqui pra gravar a chamada do especial que eu vou fazer, inspiração Bruna Tavares. Eu tô aqui, então não percam, vai entrar no ar na segunda semana de fevereiro, todas segundas e quartas. Se você quer saber como vai ficar, bora lá, vem comigo. Não perca os vídeos na segunda semana de janeiro. Beijo!